Minha sedozinha prata tá choca, mas não tá chocando o ovo ninho, não. Ela tá aqui só de reserva. A pretinha que tá chocando. E aqui os outros. Estão comendo o jambo vermelho que eu joguei pra elas. Ali são os franguinhos, os quatro, né? O prata é o macho, a perdiz, a preta e a branca são fêmeas. Lá no fundo o galinho com as duas galinhazinhas perdiz. E aqui a outra branquinha e a perdiz lá no fundo. A pretinha que tá chocando não tá aqui não, tá presa numa gaiola lá no outro galinheiro. Essa minha branquinha tá voltando a ficar bonitinha de novo. Ela tava com o topete bem ralo, porque tava na muda, né? Tava com o corpo, as penas do corpo bem ralo. Agora tá voltando a ficar top de novo. É a mais top que eu tenho. Se bem que agora não, né? Tirei as filhas dela. A prata ali é filha dela, a que tá chocando. Tem uma perdiz lá perto do galo, bem tupetudo, bastante barba também é filha dela.